igreja. É uma alegria muito grande estar aqui nessa noite com vocês, poder visitar a minha cidade natal. Hoje eu estive também com a minha irmã, com meu sobrinho, pude rever o pastor Antônio, rever algumas pessoas que eu já conheço, e com muita alegria estou aqui nesta noite para ministrar a palavra de Deus ao seu coração. Um pouquinho cansado depois de uma viagem, acordei muito cedo hoje, dormi tarde ontem, então eu estou assim um pouco cansado. Então, se você perceber no meu rosto um semblante cansado, não repare não. Mas como Deus usa vasos, né, irmãos? Quanto mais frágil a gente tiver, mais Ele nos usa. Então, muito obrigado pela sua recepção. Trago o abraço da minha esposa Cláudia, que não pôde vir comigo. A minha filha Natália também não pôde estar presente, mas numa outra oportunidade elas virão me acompanhando, tá bom? Abra sua Bíblia no Evangelho de João, no capítulo 2. Quando eu chego aqui no Rio de Janeiro, eu sinto até que o ar é diferente. Eu estou há quase 12 anos em Juiz de Fora e é muito diferente. Quantos de vocês conhecem Juiz de Fora? Levanta o braço, por favor. Algumas pessoas, né? Uma cidade muito boa de morar, muito tranquila, mas muito diferente do Rio, muito diferente. E as pessoas que vão para lá sentem uma diferença muito grande, principalmente no contexto social. O mineiro, especificamente, o juiz forano, ele é muito assim, fechado na dele. E a gente que está acostumado nesse clima, né, social do Rio de Janeiro, a gente se fala, se comunica, brinca, sai com os outros para o shopping, vai para a praia junto com o pessoal, e aí faz aquele momento de comunhão. Juiz de Fora é bem diferente. O pessoal é mais na deles. Aqui não sei se continua assim ainda, mas principalmente no verão, você sai de noite, 11 horas da noite, está aquele pessoal na calçada ali conversando. Continua assim ainda? Nossa, deu 8, 9 horas, você já não vê uma alma viva na rua de Juiz de Fora. E só todo mundo dentro de casa, na deles, é muito diferente. Bom, vamos lá, vamos meditar na palavra de Deus. E eu sinto uma falta disso, irmãos. Vamos lá, por isso que estou falando sobre isso. João capítulo 2, versículo 1. Você me promete que não vai dormir? Amém. Crente não pode jurar, mas pode prometer, né? Olha, Eu não sei se você sabia, não sei se o pastor Antônio já teve oportunidade de falar, mas você sabia que já está comprovado cientificamente que esses que estão aqui mais próximos, a possibilidade deles reterem aquilo que vai ser falado é muito maior? Sabia disso? Quanto mais próximo você estiver do professor, do palestrante e também do pastor, você tem uma condição de reter muito mais as informações que você vai receber. Por isso, aproveitando essa informação científica, será que você teria coragem de sair lá de trás e vir um pouquinho só mais para cá, por favor? Porque senão eu vou descer. Uma coisa ou outra. Será que você pode atender esse meu pedido, por gentileza, se você não se sentir constrangido? É porque eu gosto de falar mais perto das pessoas, mais próximo das pessoas, para a gente estar mais juntinho um do outro. Obrigado por você atender meu pedido, tá bom? Eu, particularmente, eu não gosto de ficar muito distante. Sabe por quê? Recentemente, eu participei de um congresso lá em Água de Lindóia, da Fiel. Gente, é impressionante. É um tal de gente se levantar. É um tal de gente ficar conversando no meio ali. Esse negócio me incomoda. Isso distrai a gente, não é verdade? Distrai a gente. Eu estive nesse congresso, tinha uns dois rapazes na minha frente conversando. Eu falei, meu Deus do céu, Jesus amado. Minha vontade era chegar lá, meu filho, pelo amor de Deus, cale-se. Ao passo que se você está aqui nas primeiras fileiras, você não vai ter pessoas aqui atrapalhando, conversando, andando. Então isso ajuda você a reter melhor a palavra de Deus, tá bom? Obrigado. João capítulo 2, versículo 1, quantos acharam, digam aleluia. No terceiro dia houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava ali. Jesus e seus discípulos também haviam sido convidados para o casamento.
Tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Respondeu Jesus: que temos nós em comum, mulher? A minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos serviçais: façam tudo o que ele lhes mandar. Ali perto havia 6 potes de pedra do tipo usado pelos judeus para as purificações cerimoniais. Em cada pote cabiam entre 80 e 120 litros. Disse Jesus aos serviçais: encham os potes com água. E os encheram até a borda. Então lhes disse: agora leve um pouco ao encarregado da festa. Eles assim fizeram. E o encarregado da festa provou a água que fora transformada em vinho, sem saber de onde este viera, embora soubessem os serviçais que haviam tirado a água. Então chamou o noivo e disse: todos servem primeiro o melhor vinho, e depois que os convidados já beberam bastante, o vinho inferior é servido. Mas você guardou o melhor até agora. Este sinal miraculoso em Caná da Galileia foi o primeiro que Jesus realizou. Revelou assim a sua glória e os seus discípulos creram nele. Vamos orar. Pai, em nome de Jesus, nesta noite nós estamos reunidos neste santo lugar para te adorar. E agora, Senhor, para ouvir a tua voz, para ouvir a tua palavra. E eu, com muita alegria, Pai, aceitei este convite de ministrar a tua palavra aos teus filhos. E o meu desejo, Senhor, é ser usado por ti. Ser apenas um canal, um meio pelo qual a tua palavra chegará aos ouvidos e aos corações dos teus filhos. Pai, em nome de Jesus, ajuda-me, Senhor, capacita-me, ó Deus, apesar das minhas limitações físicas e humanas, Pai, me ajude nessa noite a abençoar os teus filhos, pois este é o meu desejo, Pai, abençoar os teus filhos com a tua santa palavra, trazer a eles, ó Deus, uma revelação, uma direção, ó Deus, a tua vontade, Senhor, alimentá-los espiritualmente pelas escrituras, Pai, e que eles possam ser fortalecidos pelo teu Espírito, Senhor. Pai, em nome de Jesus, confirma, Pai, no coração de cada um a tua vontade, à medida em que nós formos estudando e meditando na tua palavra, que o Senhor venha falar ao coração de cada um. Abra a mente de todos nessa noite, ó Deus, para que eles possam compreender as verdades espirituais que nós vamos encontrar aqui nesse texto, Pai. Dá-me a tua unção, dá-me a tua sabedoria, dá-me a tua graça. Dá aos teus filhos, ó Deus, o entendimento, a compreensão que eles precisam, Senhor, para que possam compreender a tua vontade nesta noite. É o que eu te peço, ó Deus, em o nome de Jesus Cristo, e que o povo de Deus diga amém e amém. Você pode dar um glória a Deus? Por que, pastor, dar glória a Deus? Porque você está vivo, meu filho. E só os vivos podem dar glória a Deus. Sabia disso? Pelo menos foi o que o salmista disse. Queridos, eu queria nessa noite falar sobre o primeiro milagre de Jesus, pois esse texto fala exatamente sobre esse primeiro milagre. E eu quero então apresentar para vocês algumas verdades que nós podemos extrair desse texto que está envolvendo esse primeiro milagre. Algumas coisas me chamaram a atenção nesse texto e eu queria então repartir com vocês nessa noite verdades que abençoaram muito a minha vida, que me fizeram aprender algumas lições importantes que servem para o nosso dia a dia. E eu creio que também vai servir para cada um de nós aqui. Observe que o autor sagrado, João, ele fala sobre o momento em que ocorreu o primeiro milagre de Jesus. Diz que ocorreu num casamento. Quem diria que o primeiro milagre de Jesus iria acontecer no casamento? Não aconteceu no lugar onde havia sofrimento. Aconteceu no lugar onde as pessoas estavam festejando. Foi ali que aconteceu o primeiro milagre de Jesus. O autor também fala sobre a situação que necessitou do primeiro milagre de Jesus. Acabou o vinho. Diz a Bíblia que no meio da festa, do versículo 3, tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus, preocupada com os noivos, com aquela situação, virou-se para Jesus e disse: olha, o vinho acabou. Havia então uma necessidade
que precisava ser suprida. Mas como, naquele instante, conseguir um vinho para saciar todos os convidados? Aí o autor também ele nos mostra as condições necessárias para que ocorresse aquele primeiro milagre. Do versículo 6 até o versículo 9, você vai perceber a importância que foi a obediência daqueles serviçais de atender tudo aquilo que Jesus havia ordenado. A mãe de Jesus disse: olha, façam tudo aquilo que ele mandar. E assim que ela falou, Jesus então chamou os serviçais e disse assim: está vendo aqueles potes ali? Estão vazios? Podem enchê-los de água, por favor. Depois que eles encheram, disse assim: olha, agora vá, leve o encarregado da festa para que ele venha experimentar. E eles obedeceram. Diz então a palavra de Deus aqui, o autor deixa bem claro a forma como ocorreu o primeiro milagre. A forma foi a transformação da água em vinho. Foi assim que ocorreu o primeiro milagre de Jesus. Jesus transformou a água em vinho. E por fim, o autor fala sobre os efeitos do milagre de Jesus. Ele fala que assim Jesus revelou a sua glória e também os seus discípulos creram nele. Então essas são as questões mais importantes que você pode perceber que o autor procurou ressaltar. Fatos que envolveram o primeiro milagre de Jesus, que é importante você saber sobre isso. Deixa agora então passar para vocês uma grande verdade que eu pude compreender nesse texto. Cristo, ele pode operar o primeiro milagre nas nossas vidas. Não ele realizar o primeiro milagre, mas nós experimentarmos pela primeira vez o milagre de Jesus na nossa vida. Assim como naquele contexto ali se manifestou o primeiro milagre de Jesus, existem pessoas que ainda não provaram de um milagre em suas vidas. Não viram ainda um sobrenatural acontecendo, água se transformada em vinho. E o primeiro milagre de Jesus foi naquele casamento, transformando água em vinho. A gente conta com a graça de Deus, com a misericórdia de Deus, com o amor de Deus, mas é tão bom a gente ver um milagre. Então eu quero chamar a sua atenção sobre algumas verdades que estão envolvendo esse primeiro milagre de Jesus. Veja aí se o seu irmão está acordado ainda. Isso já é um milagre. Vamos lá. O milagre de Cristo, ele ocorre em qualquer momento da nossa vida. Você pode repetir isso comigo? O milagre de Cristo ocorre em qualquer momento da nossa vida. Versículo 1 e 2. No terceiro dia houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava ali. Jesus e seus discípulos também haviam sido convidados. Para quê? Para um casamento. Onde ocorreu o milagre de Jesus? Num casamento. Gente, mas num casamento? Foi naquele momento que Jesus operou o seu primeiro milagre. Num casamento. Talvez num lugar que ninguém esperava que viesse a acontecer um milagre. Mas aconteceu. E o milagre do Senhor Jesus ocorre em qualquer momento. Por que momento? Porque aquele momento era um momento de festa. Momento em que o casal estava celebrando a sua união. Era um momento. Observe que eles não estavam num hospital, num lugar de sofrimento. Era um momento de alegria, momento de celebração, que aparentemente não precisava de milagre, mas precisou de um milagre. E foi naquele momento que Jesus manifestou o seu primeiro milagre.
E nós vivemos momentos na nossa vida, momentos maravilhosos, momentos tristes, momentos de tensão, momentos de tranquilidade. A vida é cheia de momentos, já reparou? Tem dia que você está celebrando o nascimento de uma criança, está celebrando o casamento de um amigo, de um familiar, você está celebrando o batismo de uma pessoa, você está celebrando a ordenação de um pastor, você está celebrando o aniversário de uma pessoa amada, querida, mas no outro dia você está chorando com aquele que perdeu um ente querido. No outro você está triste porque o seu colega perdeu o emprego. Então a vida é cheia de momentos. E foi nesse momento que o Senhor realizou um milagre, na festa de casamento. Sabe o que isso nos faz entender? Que qualquer momento é um momento de Deus realizar um milagre na nossa vida. E isso é importante você entender. Quando aquele casal, a Bíblia não fala se eles tomaram conhecimento de quem tinha acabado o vinho. Diz a Bíblia que naquele momento que acabou o vinho, a mãe de Jesus vira para Jesus e diz: olha, acabou o vinho. Olha que situação. Vinho era muito importante numa festa de casamento. Segundo os historiadores, festa de casamento não levava um dia não, querido. Vários dias. Você imagina dar vinho para essa turma toda, nesse tempo todo de festas. E acabou o vinho. É o mesmo que você fazer uma festa de casamento hoje e não ter Coca-Cola. Você já pensou, pastor Antônio, ir para uma festa de casamento e no meio da festa acabar Coca-Cola? Deus me livre. É muita aprovação. Vinho era sinônimo de alegria. Era algo que fazia parte da cultura judaica. E apesar disso, irmãos, não sei se houve um descuido da parte do encarregado da festa, ou se o pessoal bebeu muito. Nós não sabemos, mas acabou o vinho. Naquele momento, Jesus realizou o seu primeiro milagre. Então o milagre de Cristo ocorre em qualquer momento na nossa vida. Pode ser numa festa de casamento, pode ser no seu local de trabalho, ou no seu local de estudo. Pode ser no seio da sua família, pode ser no hospital, pode ser em qualquer lugar, pode ser em qualquer momento. Desde o momento em que o Senhor entende que é necessário operar o milagre vai acontecer. Não importa onde você esteja, se é numa festa de casamento ou não, não importa em que contexto você esteja, se é uma festa de casamento ou não, se aquele momento for necessário operar um milagre, ele vai operar. Segundo, o milagre de Cristo ocorre quando há uma grande necessidade na nossa vida. Versículo 2 e 3. Jesus e seus discípulos também haviam sido convidados para o casamento. Tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Não têm mais vinho. Olha como que a mãe de Jesus percebeu uma grande necessidade naquele momento. Jesus, acabou o vinho. Nós precisamos fazer alguma coisa. Quando Maria informa a Jesus que acabou o vinho, ela esperava que o seu filho fizesse alguma coisa em favor do casal. Porque aquilo era uma necessidade para aquele momento. A falta de vinho. Então houve uma necessidade dentro daquele contexto. E aí então, a sua mãe vira para os serviçais no versículo 5, na esperança de que ele fosse fazer alguma coisa em favor daquele casal. Olha, façam tudo o que ele lhes mandar. No coração ela acreditava que Jesus ia fazer alguma coisa diante daquela necessidade. E fez. E o milagre do Senhor ocorre exatamente quando há uma grande necessidade. Quando falta algo importante na nossa vida.
Às vezes nós vivemos situações em que acaba exatamente aquilo que a gente mais precisava. Se acontecer isso contigo, você está lá na sua casa, no seu computador, trabalhando, você tem que terminar de fazer um trabalho e de repente acaba a energia. Nossa, ninguém merece, né, gente? E aí você vai ter um momento de descansar e você está naquele verão carioca, acaba a energia. E sem energia você não tem ar-condicionado. Nosso Deus. Você percebe a questão da necessidade? Poxa, a gente vive sem luz? Mais ou menos. Mas tem um ar que a luz é tão importante. Não é verdade? Você imagina como ficaria esse culto sem luz aqui nesse momento? Jesus, ia ser uma luta esse culto, não ia ser não? Ia ser uma luta. Por quê? É necessário haver luz no culto? É necessário haver energia no culto? É necessário ar-condicionado, ventilação? Como é importante a luz? Então, querido, olha só. Para aquele contexto, o vinho era uma grande necessidade. Porque ia estragar a festa. A festa ia acabar antes da hora, antes do planejado. Haveria um constrangimento muito grande por parte dos noivos. A família que havia convidado aquela turma toda ia ficar totalmente constrangida. Ia passar uma vergonha, um vexame, tudo por causa de um vinho que acabou antes da hora. Mas Deus sabe e conhece as nossas necessidades. E quando ele percebe que para suprir uma necessidade ele tem que fazer um milagre, ele faz. Diga para o seu irmão, ele faz. Às vezes falta algo tão importante na sua vida emocional. Tem gente que precisa tanto de paz, tanto de tranquilidade. Não sabe o que é viver tranquilo há muito tempo. Talvez a pessoa não precisa ver uma transformação substancial, física, química acontecer, mas dentro dela precisa haver uma transformação, uma mudança, porque o que ela mais precisa é de paz. E se for, ele faz o milagre acontecer. Ele realiza o milagre quando há uma necessidade tão grande, quando não temos condições de suprir. Por que você acha que Maria, mãe de Jesus, disse para ele: olha, acabou o vinho? É muito provável que aqueles noivos não tivessem condições de resolver aquela questão naquele momento. Nem mesmo o encarregado da festa. Tamanha era a necessidade que Jesus operou um milagre, porque o casal não poderia suprir aquela situação. Não tinham recursos para dar um jeito para resolver aquela questão. Que suco não ia substituir vinho, irmão? Já pensou que suco? Ah, Jesus, você lembra dessa época? Alguém que já bebeu que suco já? Da minha época, né? As coisas mudaram, né? Nem existe mais que suco, né? Fazer um mal danado. Meu Deus do céu. Hoje não, hoje agora, tudo é suco em caixinha. Né? A coisa mudou completamente. Mas não havia condições, recursos para resolver aquela situação. Havia uma necessidade, mas não havia meios de resolver aquela situação naquele momento. O que é que Jesus fez? Pegou os potes que estavam vazios, mandou encher de água, transformou água em vinho. Porque não havia como suprir aquele momento. Não tinha como, não tinha recursos, meios. Está entendendo? E às vezes a gente vive situações assim. Situações em que falta algo importante para a gente, e aí a gente não tem condições de suprir isso que falta, e a gente não tem recursos para suprir isso que nos falta. É aí que a gente precisa de um milagre. Terceiro, o milagre de Cristo ocorre quando obedecemos a sua voz. Você pode repetir isso comigo? O milagre de Cristo ocorre quando obedecemos a sua voz. Nossa, isso é tão importante, irmãos. As pessoas que desejam ver Jesus operar
Quem sabe o primeiro milagre na sua vida, elas precisam ouvir a voz do Mestre. Elas precisam ouvir e obedecer a voz de Jesus. Veja o que diz o versículo 6. Ali perto havia 6 potes de pedra, do tipo usado pelos judeus para as purificações cerimoniais. Em cada pote cabiam entre 80 e 120 litros. Disse Jesus aos serviçais: enchem os potes com água. E os encheram até a borda. Então lhes disse, agora leve um pouco ao encarregado da festa. Leiam comigo essa parte. E eles assim fizeram. Se eu estivesse no lugar daqueles encarregados, daqueles serviçais, eu pensaria o seguinte: qual é a dele, hein? O que ele vai fazer com esses potes que são usados para purificação e envolver esse negócio numa festa de casamento? Por que ele está me mandando pegar água, encher de água esses potes? Qual é a dele? Qual é a finalidade dele? Não, pior ainda é ele me falar para eu levar a água para o encarregado da festa experimentar. Aí não, aí é dose. Aí é demais. Mas eles fizeram. Não havia lógica, razões para aqueles homens obedecerem aquela ordem, porque aqueles homens já tinham já experiência em festas. Eles não era a primeira festa que eles participavam, que eles serviam as pessoas. Irmãos, para que Jesus mandou aqueles homens levarem água para o encarregado da festa experimentar? Você acha que Jesus disse para eles: olha, vou fazer um milagre, então me leva lá? Não, ele só mandou e eles só obedeceram. Você entende por que a mãe de Jesus diz: ó, façam tudo o que ele ordenar? Então, se eles fossem céticos, eles diriam assim: mas para que eu vou usar uma coisa de um contexto religioso e colocar numa questão de festa de casamento? Para que eu vou encher isso de água? Quem é que vai ser purificado? Quem precisa ser purificado? Não havia necessidade de purificar ninguém. Era uma festa de casamento. E levar água para o encarregado de experimentar? Alguém precisa experimentar água? Água tem o mesmo sabor. Você está entendendo? Não tinha lógica esse negócio, gente. Mas, diz o texto, eles assim fizeram. E o encarregado da festa provou a água, repare, provou a água, mas a água que fora o quê? Transformada em vinho. Sem saber de onde este viera, embora o soubessem os serviçais que haviam tirado a água. Então, chamou o noivo. Foi aí, nesse processo de fazer o que Jesus mandou, que o milagre aconteceu. Quando eles foram lá pegar os potes, se deram o trabalho de pegar aqueles potes, enchê-los de água, e depois de enchê-los, se dispuseram a levar aquela água para ser experimentada pelo encarregado da festa. E eles foram lá: está aqui seu encarregado, experimente por favor. Foi na hora que aquele homem experimentou, o milagre aconteceu. Eles foram obedientes. E isso é importante você entender. O milagre de Jesus ocorre quando obedecemos a sua voz. Sabe, às vezes Deus usa algumas Marias de hoje para dizer assim: olha, faça tudo o que ele ordenar, viu? Essa foi a palavra de Maria. Olha, obedeça a ele. Faz a vontade dele. Faz o que ele manda. Às vezes Deus põe uma Maria no teu caminho para você provar de um milagre de Cristo. Mas o quê? O quê? O quê, gente? Pensa bem comigo, tem coisas que Jesus pensa que não tem lógica para a gente. Não há razão da gente fazer certas coisas. Mas é assim que o milagre acontece. Vá discutir com ele. Vá brigar com ele. Mas é melhor você obedecer. Porque quando você obedece, o milagre acontece. Quem entendeu, diga aleluia. Aleluia. Então,
Maria influenciou aqueles encarregados, perdão, aqueles serviçais, olha, faça tudo o que ele ordenar. E veja que Jesus, ele deu ordens. Versículo 7. Encham os potes com água. E diz o texto, e os encheram até a borda. Segunda ordem, leve um pouco dessa água ao encarregado da festa. E eles assim fizeram. Então, houveram duas ordens. Enche de água, leve a água para o encarregado. E eles assim fizeram. Às vezes a gente complica coisas tão simples. Às vezes a gente põe dificuldade numa coisa tão simples de fazer. E o que o Senhor Jesus pede de nós é tão simples. Nós é que complicamos as coisas. Nós é que colocamos dificuldades por causa da nossa lógica, da nossa razão, da nossa inteligência, das nossas questões, das nossas indagações. Vamos fazer e vamos deixar a coisa acontecer. Às vezes você lê passagem da Bíblia onde você percebe que Deus está mandando você fazer uma coisa. Quantas vezes você lê a Escritura e você recebe uma ordem direta da parte de Deus? E às vezes a gente pergunta assim, será que vale a pena fazer? Vale, vale a pena fazer sim. E quando você menos esperar o milagre que você precisa, vai acontecer. Você percebeu que a obediência precedeu o milagre? Você percebeu que aqueles homens não conheciam Jesus, mas obedeceram Jesus mesmo assim? Por influência de Maria? Porque deram crédito àquilo que ele estava falando? Da mesma forma, eu e você. Se nós obedecermos à voz do Senhor, se ele tiver que fazer um milagre, ele vai fazer. Só depende da nossa obediência. A nossa colaboração no processo do milagre é a obediência. Só isso. Quem entendeu, diga amém. Quarto, o milagre de Cristo ocorre transformando circunstâncias. Repita isso comigo. Milagre de Cristo ocorre transformando circunstâncias. Versículo 9. E o encarregado da festa provou a água que fora o quê? Transformada em vinho. Observe. Nós já vimos em que momento aconteceu o milagre. No momento que ninguém esperava que isso viesse a acontecer, que foi numa festa de casamento. Em meio a uma grande necessidade, pessoas obedeceram a voz de Jesus para que isso viesse a acontecer. Agora, olha a forma como aconteceu o milagre. Ele transformou água em vinho. E essa transformação de água em vinho, substância, transformou também uma circunstância. Uma circunstância de preocupação, de insegurança, quem sabe, de medo. O que vai acontecer se realmente não for providenciado vinho? Então havia uma tensão, pelo menos da parte de Maria, houve uma grande preocupação. Olha, Jesus, acabou o vinho. Mas quando ele transformou água em vinho, imagine a cara daqueles serviçais. Imagine você, e você pode perceber isso na reação do encarregado quando ele experimentou aquela água transformada em vinho. Eu não sei se ele era mineiro, mas ele deve ter dito: nossa, que vinho é esse? Esse nossa está impregnado em mim, não tem jeito não. Meu Deus, que vinho é esse? Estou acostumado a beber essa qualidade de vinho logo no início da festa, mas nunca no final de uma festa. Meu Deus, que vinho. Aquele milagre causa uma reação no coração daquele homem. Ele experimenta algo que ele não tinha experimentado antes. Está entendendo? Então, olha, o milagre de Jesus ocorre transformando circunstâncias. Transformando substância, água, vinho. A água é transparente. Vinho tem cor.
Água não tem cheiro, vinho tem cheiro. Mudou a substância, mudou situações, mudou o contexto dos noivos, mudou o clima do casamento. Aquela tensão acabou porque ainda tinha muito vinho. Você viu quantos potes foram cheios de água? Diz o versículo 6. Ali perto havia 6 potes de pedra. Cada um cabia em torno de 80 a 120 litros. Meu irmão, o que não ia faltar era vinho naquela festa. Tinha vinho suficiente. Observe a dimensão do milagre. Não tinha mais vinho. Ele providenciou, então, quem é bom de cálculo aí, ó, vamos calcular aí por baixo, entre 80 e 120 litros, 6 vezes 80 dá quanto? Os bons matemáticos aí. Tinha 480 litros de vinho à disposição dos convidados. Eita, que benção, hein, irmão? Vinha até não querer mais. Aquele contexto de escassez acabou. Agora vem a abundância. Percebe? Mudou a situação daquele casamento. Mudou tudo, irmãos. Primeiro milagre de Jesus certamente mudou o coração da mãe dele, que estava preocupada. Agora ela estava mais tranquila. Causou o impacto no coração do encarregado da festa. Que vinho é esse, meu Deus do céu? E a cara dos serviçais? Mas eu peguei essa água ali. Mas não era água. Era, não era vinho. Era água. Muita coisa mudou ali, irmãos. Com o primeiro milagre de Jesus, a coisa foi tão grande, foi tão profunda. Repare, que o texto diz assim, no versículo 11. Este sinal miraculoso em Caná da Galileia foi o primeiro milagre que Jesus realizou. Revelou assim a sua, o quê? Sua glória. A glória de Cristo foi tão grande naquele casamento. Foi tão maravilhoso, foi tão tremendo. Esse milagre foi tão tremendo que diz o autor, ele revelou a sua glória naquele casamento. Foi algo assim, irmãos, tremendo. E aí vem então a última verdade. O milagre de Cristo provoca efeitos maravilhosos. Por quê? Porque ele revela a glória de Cristo. Ele leva as pessoas a crerem nele. Como que aqueles 12 não iriam crer no Senhor Jesus? Presenciando aquele grande milagre, vendo Jesus ordenar aqueles homens a encherem aqueles potes com água e mandar levar aquela água para ser experimentada pelo encarregado da festa, presenciando tudo aquilo, irmãos, vendo tudo aquilo, diz o texto. E os seus discípulos creram nele. O primeiro milagre foi o suficiente para os seus discípulos crer no Senhor Jesus. Essa é uma das razões pelas quais ele opera o milagre. Ele aproveitou aquele incidente, aquela situação. Acabou o vinho. Bom, não tem como, né, resolver essa questão. Então, operou o milagre. E o milagre foi suficiente para mostrar a sua glória e o seu poder, e o suficiente para que os seus discípulos crescem nele. Você entendeu? Quem entendeu, diga aleluia. Muito bem. Diante disso, então, nós podemos concluir o seguinte. Cristo opera um milagre em qualquer momento da nossa vida. Pode operar aqui agora, irmão. Pode operar quando você chegar na sua casa. Pode operar quando você for para o seu trabalho amanhã. Ele pode operar em qualquer hora da sua vida, em qualquer momento da sua vida. Não importa onde você esteja, se houver uma grande necessidade, ele vai operar um milagre. Ele opera um milagre quando há obediência, quando há uma submissão total à sua voz. Gente, como vale a pena a gente obedecer a Deus. Eu poderia narrar para vocês alguns milagres que eu pude presenciar na nossa igreja pelo simples fato de não ter pedido, mas apenas por ter obedecido. De apenas ouvir a voz de Deus e obedecer essa voz, mesmo sem às vezes entender porque ele nos ordena fazer certas coisas.
Mas quando você obedece e faz, você percebe o que essa obediência acabou desencadeando num grande milagre. É impressionante. Eu estava... Vou te falar do milagre recente agora. Eu tinha ido na Editora Fiel, lá no congresso da Editora Fiel, em Água de Lindóia. E aí, então, houve uma oportunidade que foi anunciada aos pastores de um trabalho de adotar pastores que não têm condições financeiras, de comprar livros, de participar do congresso, de ir ao congresso. E aí então eles colocaram à disposição vários pastores que precisavam de ajuda, de recursos. E aí então foi apresentado um projeto onde o pastor que desejasse poderia adotar um pastor colaborando com uma doação de R$50 por mês, e seria enviado para esse pastor, que fosse escolhido pelo pastor que iria doar, ia ser enviado em torno de 3 a 5 livros por mês para esse pastor. E quando foi anunciado isso, eu fiquei muito assim comovido com essa iniciativa da Editora Fiel de realizar esse trabalho para abençoar outros pastores que não têm condições de poder comprar livros. É tão importante um pastor ler, estudar, para poder abençoar também a sua igreja. E aí eu resolvi adotar 4 pastores. Adotei, paguei lá R$200 pelos 4 para abençoá-los. Cheguei para a igreja no domingo, falei: irmãos, olha, nós vamos adotar, já adotamos 4 pastores para esses fins. E a igreja aceitou, gostou. Coloquei as fotos dos 4 pastores lá para a igreja conhecer. Peguei os 4 pastores lá do Nordeste e do Norte, porque eu sei que lá o negócio é complicado mesmo. Então eu quero abençoar quem realmente está precisando, e precisando muito. Colocamos lá. Aí um belo dia, numa quinta-feira passada, estava com alguns irmãos da igreja, não tinha culto. E aí tocaram o interfone da igreja, fui lá atender. Era um senhor que era irmão do membro da nossa igreja, que visitou esporadicamente a nossa igreja. Ele chegou lá, tocou o interfone, eu abri a porta para ele e disse: pois não? Ele disse assim: eu posso entrar, pastor? Opa, me desculpe, pode, claro que pode entrar. Aí ele disse assim: senhor, me desculpe, mas o senhor tem um envelope? Eu tenho, é. Fui lá. O homem não ia na igreja. O homem não era membro da igreja. Aí fui lá, peguei o envelope. Ele colocou lá a oferta dele. Não entendi nada, porque primeiro não era dia de culto. Ele... Normalmente eu não fico na igreja na quinta-feira de noite. Naquele dia eu estava lá. E aí ele tocou o telefone, você já sabe de tudo. E aí ele botou o envelope. E aí: tchau, pastor. Não entendi nada. Irmãos, a oferta dele era mais do que o dobro da doação que nós demos lá para os pastores. Você acha que isso é coincidência? Não, irmãos. O que a gente planta, a gente colhe. O que a gente planta, a gente colhe. Todas as vezes que a nossa igreja se dispôs a ajudar um pastor, uma igreja, um ministério, irmãos, é impressionante, é batata. Um milagre acontece. Por quê, pastor? Porque simplesmente nós obedecemos uma ordem de abençoar. Quando você abençoa, Deus abençoa. Você sabia disso? E bênção de Deus é favor divino. E, irmãos, e bênção é milagre. Porque, olha, eu não liguei para aquele homem para pedir oferta. Aquele homem não ia na igreja constantemente. Ele não sabia dos desafios da igreja. Mas sei lá o que aconteceu com aquele homem, que ele bateu naquela porta ali, que eu não entendi nada, irmão. E eu estou até agora querendo entender por que ele foi lá. Bom, eu sei, foi lá para abençoar a igreja. tem coisa assim que não dá para você entender. Mas olha, irmãos, é impressionante. Quando Deus falar com você, quando você ouvir a voz de Deus, faça, irmão.
passa e vai esperando que o milagre vai acontecer. É uma coisa assim, sabe? É batata. Entendeu? Acontece, é impressionante. Então, querido, seja obediente. Seja fiel a Deus. Prepare-se para ver a glória de Deus. E olha, quando você vê a glória de Deus, a sua fé vai ser muito mais fortalecida. Mas ainda você vai crer nesse Jesus e você vai dizer: dele eu não largo nunca mais. Porque, meu irmão, se ele fez um milagre para suprir uma festa de casamento, quanto mais a nossa vida. Se ele se preocupou com um pequeno detalhe de um casamento, não vai se preocupar com as coisas mais importantes da sua vida? Com certeza. Então, guarde isso no seu coração. Vamos orar, vamos ficar de pé. Feche os seus olhos. Curve a sua cabeça. Eu quero orar por você que tem uma grande necessidade na sua vida, mas que está disposto a obedecer a voz de Cristo, a obedecer a palavra de Deus. Você que crê que Cristo opera milagres hoje, você que entende que o Senhor Jesus se importa com cada detalhe da sua vida. Pastor, o que eu preciso fazer para, pela primeira vez, ver um milagre de Jesus na minha vida? Convide-o a entrar na sua vida. Ele foi convidado a estar numa festa. Ele foi convidado a participar de uma festa de casamento. E foi nesta festa de casamento que ele realizou o primeiro milagre. Convide Jesus a entrar na sua vida. Convide Jesus a participar da sua vida. Esteja disposto a fazer aquilo que ele ordenar. Eu creio que você tem tudo para ver o primeiro milagre de Jesus na sua vida. Eu quero orar por você que tem uma grande necessidade, que precisa de um milagre e que compreendeu nesta noite o que é necessário para ver o milagre de Jesus na sua vida. Ele continua operando milagres. Ele é o mesmo ontem, hoje e será para sempre o mesmo. E quem sabe, meu irmão, esse não seja o momento em que ele resolva fazer um milagre na sua vida. Eu quero convidar você a sair do seu lugar e vir aqui na frente, que eu vou orar por você nessa noite. Saia do seu lugar, você que foi tocado por essa mensagem, você que precisa de um milagre do Senhor, você que precisa de uma intervenção de Deus na sua vida. Algo precisa ser mudado em você ou ao seu redor. Talvez não é a água que precisa ser transformada em vinho, mas às vezes pode ser um coração de pedra ser transformado num coração de carne. Talvez seja a situação que você está vivendo na sua casa, um problema que você está enfrentando no seu trabalho. Feche os seus olhos, ponha a sua mão no coração. O que fez a diferença naquele casamento foi a presença de Jesus. E é a presença de Jesus que vai fazer toda a diferença na sua vida. Pois uma vez que a presença de Jesus está na sua vida, quando houver a necessidade de ocorrer um milagre, esse milagre vai acontecer. Apenas Jesus precisa estar presente, assim como ele esteve presente naquele casamento. Então convide Jesus para fazer parte desta área da sua vida
que está necessitando de milagre. Se há uma grande necessidade no seu casamento, convide Jesus para estar no seu casamento. Se há uma grande necessidade na sua área financeira, convide Jesus para estar com você, para te ajudar a administrar as suas finanças. Convide Jesus para estar com você. Disponha-se a obedecer à voz do Mestre. Deixa eu orar por você, põe a mão no seu coração, feche seus olhos. Pai, em nome de Jesus Cristo, nós não estamos numa festa de casamento, nós estamos na tua casa, Senhor. Se naquela festa o Senhor operou um milagre, o Senhor também pode muito bem nesta noite operar um milagre neste lugar, neste momento, na tua casa, para revelar a tua glória a essas pessoas, para que vidas venham crer, Pai. Senhor, em nome de Jesus, dá cura e saúde para aqueles que estão enfermos. Dá, meu Deus, paz para aqueles que estão angustiados. Dá, meu Deus, vitória para aqueles que estão enfrentando grandes lutas na sua vida. Dá alegria para aqueles que estão tristes, ó Deus, por alguma razão, Pai. Dá, meu Deus, em nome de Jesus, isso que é tão necessário para essa pessoa. Ó Deus, nós dependemos de Ti. Nós precisamos de Ti, Pai. Não foi aquele encarregado da festa que resolveu o problema daquele casal. Foi o Senhor, e é o Senhor que resolve também os nossos problemas. É o Senhor que supre as nossas necessidades. É o Senhor que muda as circunstâncias da nossa vida. É o Senhor que faz o milagre acontecer. E é isso que nós esperamos nessa noite, que o Senhor venha operar um milagre na nossa vida. Opera um milagre, meu Deus, na nossa casa. Opera um milagre em nós. Opera um milagre nas nossas finanças. Opera um milagre aonde precisa ser operado, Pai. Opera, meu Deus, porque nós cremos que Tu és o mesmo ontem, o mesmo hoje, e serás o mesmo para sempre, para a glória do Teu santo nome. E em Teu nome, Jesus, eu abençoo esses meus irmãos. Tu sabes as necessidades que cada um tem. Tu sabes o que precisa ser mudado e transformado. Eu te peço em nome de Jesus, abençoa os teus filhos, Pai. Transformando, mudando circunstâncias, Pai. Eu os abençoo e os entrego em tuas mãos, no nome de Jesus. E que o povo de Deus diga amém.